jack it up. Grandani, como é que é? Vou tentar fazer aqui uma coisinha. Uma coisinha rápida. Meti agora só. Só comecei agora. Mas estou a ver se faço aqui outra cena. Deixa-me ver se eu consigo fazer no TikTok, mas sem o jogo, percebes? Não era mal pensado.
Também tenho tempo, hoje estou aqui só. E tu, como é que tu estás? Ah, pois. Nem vale a pena. E aí, já estou aí em 4000 e tal do mundo. Consegues ver? Não. Yeah, agora já dá para ver. YouTube Live. Agora precisava de uma imagem em branco. Tu percebes de editar ou não? Mas o Costa curta é defensivo, já. Contra o golpe no Mbappé é melhor, até por causa da... da stamina dele. A melhor cena é tu... A melhor cena é tu experimentares, não sei se isto está a focar. Tá, tu experimentares e... Se reparares que ele está a subir muito, já sabes. Será que eu consigo fazer isto? Se eu conseguiste... Ai, o Arthur, mas nem me digas não. Nem me digas nada. Nem me digas nada. O Arthur deu cabo deles.
Olha, já temos os alertas. Está tudo a correr bem. Agora precisava de ir aqui ao TikTok. Vir aqui também. MBWay, yeah. É o único. Não, acho que tenho mais uns. Será que eu consigo fazer assim? E as camisolas lá atrás? Acho que consegui, pá. Não sei como é que está no TikTok. Será que não dá para colar aqui o link? Também não há problema. O João Vitor, está em primeiro lugar. O nosso João Vitor está em primeiro lugar. Olha, agora nem tenho nada a ver. Rezar para que isto esteja tudo a funcionar. Nos dois ao mesmo tempo. Também não há de ser por aí. Qualquer coisa depois paramos do TikTok. No YouTube está bom, não é? Grande rápido, anda para o YouTube, rápido, anda para o YouTube para veres o jogo, que isto vai ser aqui um jogo emocionante. Já tenho um novo salá, pá. Já tenho um novo salá, pá. Vem direto dos dois lados. Tem ímpeto. É 99, já. Pá, estou em live aí no TikTok e no YouTube ao mesmo tempo. Mas no TikTok estou só com a câmera. Certo. Sim, você não está a perceber. Só com a minha carinha. Para o pessoal vir para o YouTube ver. É mesmo aqueles... enganar o pessoal. Gameplay é aqui, exatamente, diz o Dani. Epa, podia escrever isso. Fábio, escreve aí, gameplay no YouTube. Que eu fixo o comentário, acho que dá. Se calhar até tu consegues fixar. Não consigo, rápido. Yeah, no YouTube. Gameplay no YouTube.
eu tento fixar essa coisa. Oh, tu escreveste no YouTube? Eu estou feliz contigo. Ai, meu Deus do céu. Deixa estar, eu escrevo. Não, mas essa foi... Eu disse, escreve gameplay no YouTube, mas era para escreveres no TikTok. Gameplay no YouTube. está aí fixado. E ele depois escreveu, gameplay no YouTube mesmo. Grande Azevedo. Os links estão aí na bio. Bem, vou fazer aqui um joguinho. Aí, gameplay no YouTube. E ele, gameplay no YouTube. Nada errado. Olha, agora sim daqui o chat. Oh, meu Deus do céu. Já cá está de novo. O único problema do YouTube é isto, em que... as coisas tanto aparecem como de repente desaparecem. O Dani mandou aí um símbolo do YouTube. Norteños Smoking Club. Aí é o Michael Lowen, já estou lixado. Então já viram RBR6 no YouTube? Já viram o Rudiger? O Vilar pergunta assim no TikTok: fui-me depilar com a gilete e estou a sangrar das pernas. Amanhã já não sangra, né? O que é que nós podemos dizer a um assunto destes? Vilar, vais fazer uma coisa dessas, pá. Sério? E me ensino só lá. Os teus pais ainda nem sabem. Não, isso é assim. Isto agora, o melhor que tu fazes é meter sal fino. Não, estou a brincar. O melhor é desinfetares e sais bem. Não metas sal. Desinfetas isso com álcool. Se não tiveres álcool, pode ser com whisky. E vamos embora. Ah, mas este rapaz não quer jogar? Mete açúcar. Tens cão, ó gato. E o Arthur Cabral? Fogo. Já viram o estádio deste gajo que eu estou a jogar? Ele joga com a cena da Espanha. Sim, tudo. O Fábio estava aqui a perguntar no YouTube se tinhas cão ou gato, não sei porquê.
Para quê, Fábio? Fogo. Nunca tinha visto. Vai, Gulite. Linda! Vamos! Não, Pedro, está só no YouTube, eu não consigo meter nos dois sítios, pá. Grande Pedro. Tens o link aí no perfil. Se eu meter nos dois sítios, isto depois não, nem dá em sítio nenhum. Da Espanha. Falta. Hoje marquei um livro daqueles que... em força, como marquei no outro dia. Quando tu adormeceste, com o Messi. O gajo mexeu o guarda-redes e eu... Ele não tinha mexido ainda, até eu rematar quase. Só que depois eu pensei assim, este gajo joga bem, ele vai mexer. E mandei ao primeiro, né? Mas em força. Ei. Não teve porque nem. Agora tu tirei o Edgar David. Meti o Pirlo. Grande Romeu. Aí a sofrer. Não, acho que na gameplay eles não mudaram nada. Grande Diogo, como é que é? Já tenho sala já. Eu acho que vem um Beckenbauer de oferta. Já. Ainda por cima. Vamos! Domingo vem o pack do Bayern. Um Beckenbauerzinho era fixe. Se chegar aí a top 2000, sou capaz. Faltam mais. Já estou na segunda. Esta season. Este remate do Gullit. Tenho que experimentar este. Ai, era tão lindo, meu. Tenho que experimentar este Salah também. Olha, eu tinha o outro da... que teve aí há duas semanas. Agora fiquei com dois. Mas este aqui é melhor, né? Este tem um ímpeto. Fogo. Meti o Pirlo porque é... orquestrador. O eFootball não dá, o eFootball hoje teve aí uns problemas, teve uma atualização. Mal jogado, meu. Queres que eu te faça share, Fábio? Ah, pois. Ah, sofri, olha para isto, chuta-me em frente. Claro. Este é mesmo... Eu também tenho, Davi. Ah, estás a falar do meu. É por causa do Pirlo, o Pirlo ser... orquestrado. Ah, não lembro disto.
Aí, ainda vai marcar no ressalto. Foda-se. Pois o eFootball está aí com um problema, tá? Dê-me para este golo. Mete a equipa toda atrás, a defesa máxima atrás que dá. Foda-se. E chuta para a frente. Faz-me lembrar o jogo do Sporting. Ah, golite. Não se podes crer, estes aqui é mesmo aqueles golos que um gajo sofre que chateia uma pessoa. Chuta, vai ao poste. Bola volta a vir para ele, chuta outra vez. Mas eu vou fazer aqui uma alteraçãozinha. Vou meter aqui o Cruyff. Vou puxar o Son. E vamos experimentar o Mohamed. Já vi um comando numa televisão. Ai, estas músicas que não têm copyright é que... Bora. Tem que ter cuidado, é que agora eu tenho ali o Cruyff. E o Cruyff é criador de espaços. Mano, isto é impossível. Este gajo recebe a bola com o Rafael Leão, não carnega em nada e ganha os ressaltos todos. Como é que este gajo tem equipa, meu? Não percebo como é que o pessoal gosta de jogar assim. Não sei qual é que é a graça. Não entendo. Vamos! Também mereço. Vou lá depois rápido para ver. Ah. O Son, por acaso, quando meto o Son,
Eu normalmente meto sempre o sono nestes contra este pessoal que joga assim tudo à defesa. Não consigo entrar com a bola lá para dentro, tenho que estar cá de fora. E ganha! Vamos! Só noutra vez. Nossa, me nerve. Fala agora. Neymar ou Ronaldinho? Neymar, diz o Fábio. Vamos, Neymar. Como é que estamos a deixar o Ronaldinho? Como é que estamos a fazer esta pergunta, não é? Bem, daqui a um pouco vou ter que terminar a live no TikTok. Que este só nos joga não está escrito, Ronaldinho. Quem não apanhou estas cartas... O Sala Blitz Curler também era fixe, mas eu... Por acaso tive sorte que ganhou-me primeiro o sono, que era o que eu queria. Porque eu gosto mais de vir da esquerda para dentro do que ao contrário. Ai ai. Mano, o que é isto? Foda-se, que ansiedade. Ai. Futebol Premium. Sei lá o que é que este gajo comprou. Mano. Que gol. Ainda mete. Já mete a equipa toda atrás e ainda mete mais defender. Mano. Este não é dos ressaltos, é... Joga mal e corre bem. Ia sendo cruzamento, mano. Vou perder o jogo com este gajo, mano. Bem, vou terminar aqui no TikTok, mas continuo lá no YouTube, hein? Não se esqueça, culpa é do Neymar. Ah, culpa é mesmo deste golo. Deste golo dele, fô. Isto não faz sentido nenhum. Estou com dois gajos aqui. Ai, vida. Até vou ver a repetição, que é para me chatear ainda mais um bocadinho.
É assim que os prós fazem. É assim que os prós fazem. Fui para aí aos 80, não? Estou há tanto tempo. Eu tenho que marcar estes golos assim. Para isto. Este gajo marca-me isto, mas como é que isto sequer é possível? E é para isto? E é para isto? Ai! A ver se não perdi o jeito. Não é? Espero que eu 15 pontos. Com este caramelo. Já foi o 2082. Mas pronto, vai jogar assim tudo à defesa. Aí, se ele mandou mensagem, vá lá. Hoje ele mandou-me uma mensagem bem engraçada. Mandou-me assim. É que tá. Mandou-me assim, Gigi. E eu, Gigi, e ele assim, também mi apelido es Barreto. E eu respondi-lhe, really nice name, bro. Não é? Quero ver aqui o moleque rir. Preciso de música mais calma para jogar. Jogos em casa? Pois já, e o pessoal também não joga fora. Opa! Vou ter cuidado aqui com este... este adversário. Foi em mim. Mata-os, estava para cima, né? Todo o terreno. Mas eu gosto dele. Acho que eu estou curtindo do... do Pirlo por causa do passe. Falta, senhor árbitro. Vamos tentar. Vamos tentar. O segredo é mudar para o Messi. E agora...
Vamos! Vamos! Mais uma! Mais uma! Um especialista neste tipo de livro. Oh, é cada seca lá para dentro. E Di Maria, quanto encostou a cabeça ao fiscal de linha? Exatamente. E levou o amarelo. Ele vai meter a bola aqui. Ai. Olha, olha. Agora tenho aqui uma finta nova. Nova, que não é nova, né? Mas comecei a fazer. A ver se... Ah, até já, amigo. Bora. A ver se marco um golinho com esta nova. Mexe! Não consegue jogar só com um avançado? Eu consegui, na boa. Desde que tenha os dois SAs, ou pelo menos um SA. Normalmente, se tiver dois só na frente, mete dois avançados centro. Agora, se tiver dois SAs e um... Ah, mano, nem marca. Ai, ai... Vamos. Este aqui joga com... Não sei se vocês já repararam, joga com o Messi a médio defensivo, por isso. Também não é por aí. Tem, tem, Diogo, tem um... Como é que é a posição dele? Daqueles três, há um... Acho que é o que é extremo. É o que tem, 1,58m. Esse aí fica muito bom. Por acaso já... Já experimentei e gostei. Oh, isto... Agora vai haver este fim de semana. Este fim de semana não, na próxima semana aquele invento do Bayern, mas isso é só cheaters. Não é cheaters, é jogos combinados. Combinam uns com os outros para terem... Criam contas secundárias. Marcam 40, 50 golos num jogo. Aí o Messi dele a defender. Ah, pois. Eu já te mostro, Diogo, a seguir. Lembra-me que eu a seguir já te mostro. Foda-se. Perdão. Ah, não, este nem... Ele está a M.O., mas está a ficar atrás.
Uma vergonha, meu. Ele só tem um... Olha aqui. Ele só tem ali um gajo à frente. Olha onde é que estão os jogadores dele todos. Mas isto agora também... É normal que isto quando... Chega aqui uma altura... Ai, toda a gente joga assim. É um... É ver quem é que defende mais. É, ele ainda por cima tem ali a barra azul. É que nós metemos trinques e não sei o quê. Olha. E gajos com status defensivas. Ah, e às vezes não defendem nada. Este gajo mete-me aqui o Messi e o Beckham para trás e estão aqui a defender, cortam as bolas todas. Vá-se lá entender. Se entende, mas também vou meter o Messi mais lá na frente. É defender e contrar. Não é problema. Temos que dar a volta. O meu Diaby. O que é que calhou, Diogo? Este Diaby é fixe. Ah, e um Diaby. A equipa da semana também, esta semana, que não é mal, não? E este calhoto Maldini. Ele estar a dizer isso, alguma coisa foi. Ou se foi a Salah. Ora... Assim está bem. Salah é fixe. E agora já sabes, sempre que ele tiver a o ímpeto fica ativado, como esta semana. Ah pá, sai daqui, pá. Ah! Depois de uma coisa destas, fora de jogo. Não está? Depois de uma destas... É a cena do Salah que ele faz só avançar direito. Eu meto mais daqui um pouco. Olha, ele tirou agora a defesa, por isso... Agora é que ele vai começar a jogar, aos 57. Foda-se, bate nele, pá! Vamos, vamos.
Joga Fernando Santos. Fernando Santos foi treinar um clube qualquer para a Turquia. É, não é? Besitas. Jesus, era apostar nos empates. Mira. Olha. Puta de passo. Oh, já agora meteu tudo defensivo. Estou a jogar aqui com um gajo, sabes quem são os médios defensivos dele, Fábio? Messi e Beckham. Agora meteu tudo atrás. Tudo azul. Olha, agora está-me a dar carrinhos por trás. Está um igual. O problema é esse. Está. Mau passo. A cena é que... Olha, o Fernando Santos ganhou de 4-0. Primeiro jogo. Falta. É impressionante. Mbappé, Messi e o Beckham aqui tudo atrás. Fô. Isto é mesmo para chatear uma pessoa. Ah, também deram o Rudiger. E esse Rudiger não parece mal. Eu vou continuar atacando, olha. Ai, pá. Prefiro perder a atacar do que empatar a defender. É ou não é? Vai, Son! Ai, além do Son não ir... Ai, eu tenho que... Não, não, não. Falta. Foda-se. Araújo vai para passar. Ok. Mano, agora mete-me pausa, meu. O jogo já passou o tempo, estava a meter pausa. Livre para mim. Epá, sério. Vou ter que tirar a cena do YouTube ali. Porque eles sabem que estão a aparecer na televisão. Ha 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 ha.
Eles sabem que estão a aparecer na televisão, pessoal. Nothing to do. Mano, para que é que ele está a meter pausa? Se isto já passou o tempo, eu espero bem que ele não me venha a dizer nada. Que eu vou chamá-lo no privado. Jogo todo a defender um animal destes, pá. Anda, anda cá com alguém, pá. Vamos! Estás a brincar comigo ou quê? Então, um domínio de sonhos. Mete mais paus. Está a gozar ou quê? Então, isto aqui é Arturo Cabral e agora acabou o jogo. Para dentro, foda-se. Eu estava mesmo à espera para meter a bolinha ali no sono. Mete mais à defesa. E este louco Messi também. Jesus, também com a bola. Enerva-me para estes gajos. Best 3. Não, mas valeu, foi o meu no último. E ele ainda meteu aquela pausa para ver se nos distraía, mas nós nunca saímos do foco. Vou-te já mostrar, Diogo. Podes já ver a... Olha, esta foi a falta que ele deu e abriste. Ai, é que nem a viu. Tem aqui uma coisa, tem uma lágrima, pá. Tem bem aqui uma lágrima, pô. E há, tira print. Então, Samurai Blue. Acho que ele fica 91. Aqui está ele, Shanat Y Krasin. É este. Vou-te mostrar lá, que é mais fácil. É muita emoção, pá. Ai, se ele mandasse mensagem. Dizia-lhe tudo. Como é que ele está, o Shanatip? Shanatip. Aí está o Shanatip. Depois ainda fica melhor, que ele tem ímpeto. Este Shanatip. Já viste, Fábio? E o outro que é matador também não é mau. Mas este fica a 99 de equilíbrio. Queres ver como é que ele fica na equipa? Este sim, os outros não. Shanatip na equipa fica. Olha aí. Uma boa cartinha. E é mesmo rápido ele. 1,58m, também se vem um bocadinho de vento. Este é melhor jogar só em estádios cobertos. Coberto. 50 e tal quilos. Vem assim um vento do lado. Aquele gajo já me enervou. Liga do eFootball. Vamos embora. Vamos lá ver quem é que vai defender mais agora. Meu Deus, tanta mensagem. Aí, a não tirar. Puxa para trás para veres, Diogo. Como é que eu metia? Aqui dá para puxar para trás.
Tenho aqui um rapaz para me fazer os banners e as cenas e tudo para o canal do Brasil. Olha, sabes quem é que me arranjou? O João Vitor. Top 1 mundial. Nós temos que ir de vermelho e branco. Golitos para cima. Ter o Sona, epá, a cena é que o Sona também está esta semana. E o Diaby, mas o Diaby vou guardar para meter na segunda parte, porque ele é suplente de luxo. O meu adversário tem Eric Cantona, é lá, boa equipa. Hoje ainda fui abrir um da equipa da semana para ver se me calhava o Theo Hernandes, calhou-me logo. Agora lembrei-me que este gajo tem. Porque esse Theo está cantando estranhado. Ah, mas isso é igual, mas é defensivo. Mas assim, eu fui buscá-lo mesmo. Ok, Dani, ok. Fui buscá-lo mesmo. Faz a terceira atacante extra. Como é que é, Barreto? Um abraço à lista G de Mundão. Lista G ou lista G? Que escola é essa? Conta-me lá. Conta-me lá. Nós vamos já arranjar de maneira para tu ganhares isso. Cena da Associação de Estudantes das Escolas é mesmo fixe. Grande Tiago, obrigado pelo follow. O quê? Associação? Não, isto agora, isto é o ano todo. Grande Rojão. Ah, então, amigo. Essa agora é que te caiu bem. Qual é o nome da escola, Tiago? Olha, exatamente, manda-me mensagem. Claro. Oh. Porque tive antes de ontem, depois da meia-noite. Manda mensagem para o Insta que eu ainda te arranjo aí. Pessoas famosas, pá. Não, ah, aqui não sei. Aqui nunca não tenho coisa para ver. Uhum. Ai, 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 ai. Eu vou sempre ao Insta depois das lives ver o que é que se passa para lá. O Instagram. Eu já tive aqui um golo mesmo emocionante hoje. Foi. Não chutes ao Gullit. Fica a ver. Fica a ver. Já meteste cabeceamento no Maldini, Fábio? Eu já meti. Dani, uma coisa posso te garantir. Na minha rua, aqui na minha rua, onde eu habito, sou a pessoa mais famosa. Todos os vizinhos me conhecem.
O Rojão até saiu com esta. Todos os vizinhos conhecem-me e sabem o meu nome. E esta? Contra-ataque. À lista G. Não, se for no Brasil é a lista G, se for em Portugal é a lista G, né? Aí a cagou. O Rojão invejoso. Que golaço que eu sofri. Não marquei no contra-ataque, sofri do sono. Mas eu já te conto. Só se eu não conseguir. Ah não, isto é que não foi. Bem. E aliás, posso-vos dizer... aqui é Portugal. Posso-vos dizer outra. Na minha rua os meus vizinhos têm todos o meu número de telemóvel. Ha! Esta agora é que vocês não estavam a contar, não é? Todos, todos. A rua toda. Defendeu. Aqui é Portugal. É para ensinar a jogar. Não, o... Foda-se, é impressionante isto. É impressionante isto. Faça o cantinho, a bola sobra ali para o Messi, isolado, Fábio. Aquela jogadinha. Consegue acertar num... Vamos Konami. Adoro este videojogo. Vamos calcular. Deixa que não metas aí clipe de eu a dizer que adoro este videojogo. Ah, por acaso. Por acaso é assim. Não é nada mau, hein? Não consigo fazer um passo, não? Intervalo. Não tirei ali a cena do YouTube. E eles então dão tudo o que têm e o que não têm. Então o Rojão esteve aqui, disse três coisas e foi-se embora. Disse, ah, viram não sei quem é o Arthur, são. Até logo. Nem chegou a acabar a frase.
Hoje também tive uma cena assim, assim parecida no meu trabalho. Fui almoçar, a seguir voltei aqui para o computador. Deu uma volta à barriga, mas já tinha metido... estava de volta, né? E eu assim, agora vou já meter pausa. Então o que é que eu fiz? Criei uma reunião. E eu assim, vou criar aqui uma reunião, ninguém vai entrar. Eu não disse nada a ninguém. E fui à casa de banho. Chego aqui, estavam 4 na reunião à minha espera. Eu nem disse nada, saí. Depois mandei mensagem a dizer que era bug. Ai, cara. Vou ver, Dani. E eles lá na reunião à espera que eu viesse. Tive que ser para não meter pausa, para o computador não ir abaixo. Tive mesmo que ser. Mas eu estava mesmo descansado, eu assim, não, ninguém vai entrar, estar aqui. Quando chego estão lá 4 alminhas do senhor a falar uns com os outros. E eu assim, ei... Dizem que trabalhar em casa não é emocionante. Então não é. Yeah, foi bug. Bug pessoal. Bora, bora, bora. Não há moço. Meti o Cristiano Ronaldo para ver se... Estou a sentir que este jogo vai ficar físico. E a nível de... Olha! Ai, o que é isto, meu? Não, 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 não. Isto eu não tolero. Por acaso o João Vítor disse-me que o Rudiger era muito bom. E na dele também. Ora. Como é que estas bolas não entram, mano? Fora de jogo. Completamente. Faltou David. Dani. Não há problema nenhum. Costa a curta sempre. Esse Costa a curta é... Ai pá, cacetada no micro. Esse Costa a curta é muito bom. Sempre que jogo contra ele, vejo-me lixado para passar por ele. Olha, meto o Ronaldo para poder... para poder mandar a bola para a frente para ele ganhar de cabeça, né? Para eu ganhar a segunda bola. O que é que o Ronaldo faz? Nem salta. Mas não, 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 não. Não, não, não. É pá, sério, não pode ser. 2 jogos seguidos ou 3 a 5. Estas merdas, meu, que o jogo inventa. Foda-se.
E agora? Que gol de merda, meu. Horrível. Não, ele manda a bola para o meio, vem para o Neymar. Na scan. É mesmo. Bem. Pronto, está feito. E perde-se um jogo assim com esta merda. Ai ai. Isto não é problema. É. Foi um gol, tu não estás bem. Olha, olha, ele levanta uma bola para dar de cabeça para o guarda-redes. Foi um gol mesmo horrível, horrível, horrível. Um gol feio. Uma pessoa aqui, apologista do futebol bonito, e sofre um golo assim. Às vezes não quero marcar golo. Porque está-me a parecer fácil, não é? Não quero... Quero fazer mais uma fintinha, mais qualquer coisa. Não, não, eu... Dani, eu é sempre acima deles. Tempo o ataque. Olha bem para o gol deste gajo. Olha para isto. Vejam bem isto, com, mas com atenção. Olha, olha. O meu corte dá um cruzamento. Olha, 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 olha. Eu já sei o que é. Tenho que tirar dali do... Do nome. A cena do YouTube. Para trás mija a burro. Já dizia um rapaz que vocês não sei se conhecem, que é o Coleto. Breu, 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 para lá, Joninho. E eu, o Cleto hoje, estava a Dieguito a dizer ao Fábio, conheces, Dani, o Cletão? O Dieguito estava a dizer que o Cleto, à 1:30 da manhã, levantou-se e disse assim, epá, estou sem sono, vou dar uma volta. E foi-se embora. Foi-se embora, apareceu às 9 da manhã. Diz que foi para o caixa de estreia e ficou lá sentado, estava sem sono. De trotinete. Ainda Cleto. Cleto é uma lenda das redes sociais em Portugal. Estava lá um rapaz a dizer que... Ele no outro dia mandou-lhe mensagem. Nunca tinha falado com ele. Mandou-lhe mensagem a dizer: então, está tudo bem? Eu, está aí contigo. Também. E fez isso assim: olha, tens Netflix? Já queria a conta da Netflix. Oh. Foi de trotinete. Olha lá, não ter passado a bom de trotinete. Olha, este aqui também tem o som lá. Anda Cleto, pá. Cletão para os amigos.
o adversário me tiver a ver, vais já ficar com medo. Se ele me tiver a ver, já está assustado. Vamos. Gulit. Já vou meter aí, a ver se consigo meter aí a data. Tu mandaste-me para onde? Ou tiraste? Dá para tirar clipe e ficar aqui? Não sei, não percebo como é que é os clipes aqui. Já está, já está. Ah, no Insta. Vamos ver se tenho o Insta ligado no computador. Ouça lá, não chutes. Fica a ver. Olha. Ai, que defesa. Tu tiraste o clipe como? Para eu saber, Dani. Já agora. Agora vai-me dar de cabeça este Salá. Oi, oh, queres ver? Vamos embora, isto é uma pressão. Olha. Falta, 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 falta que eu quero fazer aquela. Vai ser com o Salá. Mexe! Ah, também não mexeu. Mas... ia, mas o Salá manda muito para cima. Mas ele também não mexeu. Ah, ok, já percebi, já. Não, porque eu sei que há uma cena que dá para tirar a clipe aqui no... Ah pá, isto... O que é que querem que eu faça? Há uma cena para tirar a clipe mesmo. No outro dia tirei um. Olha, foi daquele gol do Messi. Livre. Mas se calhar só dá para ser eu, não atirar, não sei. Olha! Faço um passo para o Cruyff. A bola bate na barriga do Vieira. Fica o Vieira a queixar-se. Fica-se a queixar da barriga. Ah, Natal, acho que sim.
Eu acho que sim. Bora, Salah, bora, Salah, bora, Salah. Mohamed, Mohamed, Mohamed. Ankara, Mohamed. Salam alaikum. Olha, e tem festejo pessoal. Tem aquela sininha do... quando um gajo está bêbado, que a polícia pede. Para fazer, sabes? Bem, aí a linda bola do Salah agora. Uf. Ah, ok, conseguiste, então. Tá, vou meter aí. Quer dizer, vou meter aí nisso. Vou, não sei como, mas vou. Maldini! Custa uma coisa. Quando o jogo deixa, custa uma coisa. Aí já estou a ouvir a minha voz dizer: anda, anda, cago alguém. Aí eu torci-o todo, meu. Vamos. Tenho que meter a roleta no Romário. Tu já dominas a roleta, Fábio? A roleta é tipo, fazes o toque duplo, mas tens que trocar as mãos, percebes? Imagina, tu o toque duplo é o analógico direito para cima e o da esquerda para a direita, né? Aquilo é o contrário. É o analógico da direita para a direita. E o da esquerda para cima, ou para baixo, depende para o lado quando queiras ir. Olha, tipo assim. Ele não dá quit, está a apreciar o futebol. Não é como aqueles adversários que eu joguei há bocado, aqueles pernas de pau. Que metem tudo a defender. Eu às vezes também quero fazer estas coisas. Vamos, Diogo! Pois, nunca só, nunca só. Para cima deles, Diogo. Daqui em pouco até vou mandar mensagem ao Rojão. A ver se está tudo bem, pá. Vamos. Mas o Rojão não mora perto de mim, nem... já morou. Quer dizer, eu é que já morei. Agora até moramos bem longe.
Este Salah tem um passe e um... uma posse de bola apertada, um drible curto muito fixe. Ei, agora já estou a meitar 4-0. Dá para experimentar aqui um bocadinho. Pode ter ficado sem luz já. Ele a dizer, então agora disseste que ias fazer live e não estás em live. Ai, esta é tão boa. Tenho que dominar a venda de trotinete com o colete. É sem sono. Está sem sono, não me digas. Ah. Visto aqui que o nosso adversário não quer sair. Vou fazer aqui umas alterações. Este rapaz não joga mal. Fogo, é cacetado. É muito vídeo já. É muito, muitas horas de volta do ecrã. Aí, amigo. Manda mensagem. Vai jogar um Fortnite Lego? Vai jogar um Fortnite Lego? Olha, foi há um bocado perdi assim. Aliviei e o gajo não aliviou. Ai, ó, croy. Tanto ímpeto que o jogador é, até já tem, acho que os jogadores já estão aí com ímpeto a mais. Eu vi. Viste esse, Fábio? No TikTok, aquele perguntaram-lhe de um jogo e ele disse que isso não devia existir, né? Os computadores só faz é guerras na Índia. Esse aí tinha mesmo pinta de quem passava o dia a ver CMTV. Olha, este nem me deixou fazer substituições. Vamos ver se conseguimos meter aqui a dar o meu clipe, então, que o Dani teve a ideia. De... captura de janela, então. Não é esta? Aqui. Ah. Ok, espera. Já entendi. Vou meter assim. Só
Aceitar. Deixa lá ver a minha figura. Também gosto de ver. Olá, não me ter deixado de ir o comando. Estás a brincar? Estás a brincar comigo ou o quê? Está sem zoom? Aí, pois está, também não vai dar. Não vai dar. Mas eu vou meter no TikTok. Que isto foi uma coisa mesmo. Estás a brincar comigo ou o quê, diz? Olha, vamos evoluir esse matador para ver. Mandar mensagem ao Rojão para ele pagar a internet. Evoluir esse matador. É o Safi. Safi Hali. Ah, isso aí não há problema. O Romário também é assim, baixinho, como este. Ele tem ímpeto no, na força, controle de bola e finalização. Ou seja, ele drible vai ter que ter ali no mínimo 86 no controle de bola. E finalização, 86 também. 86. Não vai não. De finalização. Aí o gajo tem é pouco equilíbrio, pá. 4, 5, 6. Sim. 80, 82. Eu meti-o assim. Vou metê-lo assim. Safi Hali. Safi Hali.
que ele dá? Ei, não fica, não fica mal. Yeah. É de se experimentar, digo já. Oh, Fábio, olha que este matador... 90 de finalização. Atenção, hein? Vou comparar aqui com o Romário. O Romário é a cena do drible. E da velocidade. O Romário não é um gajo bom para a gente comparar. Vamos comparar com outro. Eu tirei os pontos de progresso dos jogadores quando estava à borda. Mas olha, por exemplo, aqui com Del Piero. É, o Romário destrói, mas olha que este... Não me parece mal jogador. Para o preço que foi. Mas gosto mais do outro. Do Xanatip Sangroxini. Este Xanatip é muito bom. Até gostava de levar. Tem pouca agressividade. Tirei os pontos de progresso aos jogadores, olha aqui. Tirei estes todos. Jogaste com o Xanatip? Fazer um joguinho nesta divisão com o Xanatip, só para experimentar. Eu dava, se pudesse. Vamos experimentar o Xanatip. A titular. Aí a 3875 e vou explicar com o Xanatip. Isto tem que ser. Fábio, se quiseres ver o Xanatip em ação. Xanatip Son Goku é agora. 23:31. Fábio, depois se me quiseres dar uma donationzinha por MBWay só para ver como é que estão os... Para ficar à espera. Só para ver como é que estão os alertas. Exatamente. Bora, Lucho Gonzalez! Fábio, na escola era conhecido. Lucho Gonzalez. Ah, ele era o Milan Barros. Epá, mas não há... Tenho que arranjar uma playlist de música tranquila, sem copyrights. Copyrights. O que é que será que ele está...
está a pensar ao ver este Shanadip. Ainda por cima ele tem dois. Opa, e a defesa para trás. Este gajo tem... Aí eu nem vi. Se ele tem a finta nova. Nem vi. Nem vi. Olha! Fora de jogo. Pois tá, é. Yeah. O outro ali nem vi. A única cena que eu sei desse lateral esquerdo é que se tu metes mais defensivo, ele depois não fica muito bom, mas se calhar o dele não está defensivo. Ui! Que gol! Diego Forlán. Opa, não façam isto. A pior cena que me podem fazer é os passos passarem entre as pernas dos jogadores. Olha, está ele a recuperar. Mal jogado, pá. Fogo. Olha! Ah! Já sabia! Fala a música! Chuta. Abarra, meu Deus. Vamos. É que este gajo é mesmo ágil e rápido.
É ele. Oh. Isto não vai ser nada fácil. Estás aí, Fábio? Ai, Xanato, parece o Xalano. Tem que ganhar. Oh, epá, não pode. Adivinhei. Enfim. Oh my body. Intervalo, bora. Tá fácil este jogo, digo já. Vamos ter que atacar aqui um bocadinho mais. Tem que ser. Quase meia-noite, exatamente. Depois tem que acabar. Ai, o que é isto? Oh. Passa a bola, me estou a carregar, foda. Sério. Olha que ele não tem muito passo, mas é certinho nos passos. É impressionante a quantidade de passos. Simples que o Raikard falha. Let's go back to when we were young. For the end
Savannah, I'm coming home, Savannah, we'll never be alone. Ah, não acredito, meu. Era tão lindo. Ainda por cima era ele. Já vou fazer. Eu vou meter o Guti, está para cima. Até vou arriscar, estamos a perder mesmo. Bem, é o tudo por tudo, né? Para chegar a empate, tentar. Já não começamos nada bem com esta bola ali. Ei, a sério. Agora hoje à frente dele, né? Olha, olha, aí não é penalti. Foda-se, como é que aquilo não é penalti, meu? Ah, ah. Tá, o mundo tá perdido. É a segunda do Araújo. Oh, puta que pariu. Bem, despedimos-nos assim. Uma derrota. Mas olha que aquele asiático não é nada mal. Vou jogar com ele. A única cena é... é o remate e é o físico. Mas pronto. Ah!
Queria enganá-lo, mas não consegui. Ai, foda-se, carabujo, não sei o que é que se passou neste jogo. Pois tenho suporte ofensivo no Araújo para ele ir para a frente e é o Canavarro está a subir. E é só lá é fixe. Só é pena mesmo é fazer só avançar direito. Mas é muito fixe. Muito fixe. Amanhã vou fazer live no TikTok à noite. Olha, voltei e fiquei exatamente nos pontos que tinha quando comecei isto. E a três derrotas aqui não pode ser, né? Olha, já foi 59 do mundo aqui o... este rapaz. Ah, yeah, deixa lá ver. Deixa lá ver esse penaltizinho. Estava 2-0, não foi? Yeah, foi mais ou menos aqui, ele marcou, depois aqui, yeah, foi. Foi aqui, neste canto. Ai, mas é que isto... Dá-me aqui uma cacetada, meu. Que roubalhice! Que agora ainda é mais claro, cada vez que... Olha para isto! Fua. Que roubo! Bem, terminamos em 3.875. Amanhã já vamos estar no 4.000 e tal. Mas eu vou tentar fazer uns guinhos à tarde e depois faço live à noite. O Fábio também adormeceu. Final. Viste o penalti que me roubaram? Que escandaloso. Chamei a polícia. Pá, mas o Rijkaard está-me a enervar ali numa... Quando vier o Costa Curta vou tirar o Rijkaard. Meto o Maldini, Costa Curta à esquerda. Bem, meus amigos do YouTube, see you tomorrow. Muito obrigado a toda a gente que esteve aí. Amanhã temos que chegar ali aos 2000 e tal. Dê para onde der. Qualquer coisa que precisem, mandem mensagem no Instagram. Viva o Arturo Cabral.